vez ao canal, o vídeo de hoje é a mostrar os meus presentes de aniversário. No passado dia 8 eu fiz 22 anos e eu fiz festa de aniversário, que também tem vídeo aqui, vocês podem ir a um pausa e ir lá assistir à minha festa, à decoração e tudo mais. Também vídeo da decoração, da festa, em tudo, tá? Então, eu iria fazer este vídeo de maneira diferente. Tanto que no dia da festa foi filmado, eu abri os presentes e tudo mais. Só que depois eu fiquei a pensar um pouco e eu não quero estar a expor. Não é que tenha maldade nenhuma, sei lá, eu só não... Primeiro não estou com paciência de pedir um a um para divulgar o que é que me deu, o que é que não deu. E eu não quero estar a expor ninguém, tá ligado quanto isso, tá? Eu não quero mesmo expor ninguém. E eu não é que isso tenha algum drama ou tenha recebido 1 milhão de euros ou um iPhone, nada disso, tá, gente? É só porque eu acho que é desnecessário estar a falar a altura. Como eu estava a mostrar para toda a gente que estava na festa, eu estava a falar os nomes. Então agora eu vou falar nomes apenas, por exemplo, nas prendas em conjunto, eu vou falar mais ou menos, mas de resto, prendas individuais, eu não irei falar. A não ser a prenda do meu chuchu. O William deu-me de presente, porque eu posso expor meu marido, eu faço o que eu quiser. Ele deu-me a Pandora de presente, tá? Eu tinha uma Pandora, mas ano passado ela arrebentou. E na realidade ela não era Pandora, ela era Maribás, que as peças é que são Pandora. E ela, a bolinha caiu. Ela arrebentou, só que na altura nós fomos ajudar para o casamento e não apeteceu gastar dinheiro a comprar uma pulseira. Então ele ofereceu uma pulseira da Pandora. Depois eu recebi também esta mochila da Parfois, que ela é um 2 em 1, tá? Ela é mochila e depois dá também para tirar esta parte e fica esta parte a tiracolo. Eu recebi esta mochila. Eu recebi também uma encharpe preta, tipo um lenço, sabe? E recebi também uns brincos de prata, também da Parfois, muito bonitinhos. Vou mostrar aqui para vocês. Parece até que a Parfois patrocinou minha festa, é sério. É isso que está a aparecer. Depois eu ganhei esta bolsa aqui também da Parfois, que ela dá para usar tanto assim, a tiracolo, como assim, de maneira mais chique. Tá? Ela tem várias organizações, ela é muito bonita. As minhas amigas, juntamente com o João e o Mica, elas juntaram-se todas. Bia, Vera, Índice, Daniela, Kátia, Amanda Souza, lá do Brasil, participa da minha prenda. Joana Vala, André Carvalho, espero não ter esquecido nenhuma. Uma casa só, grande. Para a nossa vida. Para a nossa vida, tenho um dia super feliz. André Carvalho, Beatriz Costa, Kátia Silva, Daniel Dourado, Joana Val, Vera Índice, João Ribeiro e Mica. Elas juntaram-se e deram-me da Manuel Alves estas botas que eu já usei ontem, que eu queria muito, então elas juntaram-se e elas deram-me estas botas. Depois da Guess, eu recebi um tênis lindo, que quem viu os vídeos... Ela tá suja, gente, do céu. Ah, meu Deus do céu. Que quem viu os vídeos da minha festa viu que eu já usei logo no próprio dia, que ele era a combinar com a festa. Gente, ela tá um pouco cagada, né? Mas, olha, ele é muito bonito. Eu recebi também esta camisola preta. E eu recebi também a versão cinza, igual a esta preta que eu estou agora. Ai, este calção não é. As minhas amigas ainda me ofereceram uma legging da Aruac, tá? Aruac Fitness. Eu amo as leggings de lá. As leggings ou qualquer coisa de lá, tá? Isso pode ser, vocês comprarem presente lá para mim. Assim, ela tem o efeito de escama. Eu simplesmente amo. Depois a Andrea deu-me da Ela Carapau. Esta blusa, eu estou me achando por ter uma blusa da Ela Carapau. Esta blusa linda, verde, que tem assim o lacinho. Muito linda, já estou a pensar no look passagem de ano. Depois a minha melhor amiga, ela deu-me um relógio da Parfois. Assim. Muito lindo! Eu não falo que a Parfois patrocinou o meu aniversário. Ninguém quer acreditar em mim, tô falando. Depois eu recebi da Bershka este vestido preto, lindo e maravilhoso. que ele tem esta manga assim de balão, que está super na moda, vem, ele é cardadinho, muito bonito, muito lindo. Zara, eu recebia esta blusa também, de gola alta. Gente, é verdade, eu falei para todo mundo que eu queria camisola de gola alta, então está certo. Olha, é muito bonita, ela é golinha alta e ela tem estes detalhes assim aqui do lado. Uma calça preta da Zara também, bem básica, olha, super elástica, muito bonita. Ainda não experimentei, eu vou experimentar ela. Muito bonita. Eu devia estar à procura porque foi isso. Então assim, foi muito bom, gente, eu recebi muito presente, eu não estava à espera. Gente, não estava à espera. Assim, das minhas amigas eu sempre sei que elas se juntam e me dão prenda, até porque sempre dá treta, elas se matam e tudo mais, se brincaram vocês. E do William também, dos meus pais também, agora tudo o resto, ainda estou muito feliz dos presentes que eu ganhei, não era preciso nada, sempre falo isso. Mas é isso, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo, verem, pelo menos estes presentes já foi conteúdo ou mais para vocês. Então é isso, espero que vocês tenham gostado. Não se esqueçam de se inscrever no canal, gente, eu mostro isto, não porque eu me quero achar, gente, essas camisolas são de chinês, tá bom? Tipo assim, aqui a gente é nós, tá super tá de boa, tá gente? Sim, eu não faço nada para mostrar, eu faço porque vocês gostam e porque os vídeos de compras e vídeos de recebidos são os vídeos mais vistos do meu canal. E eu não sou trouxa, né? Se é mais visto eu vou fazer o quê? Vídeos destes com o meu batom, porque eu encontrei este meu batom que eu nunca usei na vida, da Nix, eu decidi assim, vou usar num vídeo para assustar as pessoas. Só isso. Então, se gostaste do meu batom, deixa like. Se não gostaste, deixa um like ainda mais gostoso, tá bom? E foi isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não se esqueçam de se inscrever no canal, ver todos os vídeos deste mês e nós vemos-nos no próximo vídeo. Tchau! Mua!